Totó! Isso, eu não sei mais não. Desaprendi mesmo. Crianças, crianças. Tá um pouco feliz, né, com esse apostador. Não é não. Como é que estamos? Lá, ei, lá, bonita lá. Pra caralho, hein? Olha! Agora esse aqui tem uma apresentação, não vai jogar não? Não. Já vem de bom? No máximo ele vai dar uma desgastada. Na vitrine. Meu Deus do céu, Mário. E eu não vou comer, só que eu vou comer. Eu fico tão puro agora. Olha. Tá gravando agora outra pessoa. Padrão, padrão. Eu estou trabalhando, eu estou estudando. Daqui a pouco tá na praia. É, desse jeito. Uma reunião aqui pra tomar telefone. E ele tem a cara do tal de postar e dizer, tá tão ruim aqui. O telefone tá teleportando, né? Dantas agora acabou de queimar a rodinha aqui na ladeira, rapaz. Chega a subir o cheiro. Esqueci de trocar a mão. Dá pra anotar. Gasolina.